Mais uma vez, boa tarde. Já uns bons dias que a gente não conversava assim com uma pessoa, como deve de sair. Temos vindo a meter as posições, as touradas, os botos de leite, principalmente agora da festa da Serreta, que vai acabar hoje com a bezerrada na praça. Com a bezerrada. É verdade. Eu ia aos teus da Serreta todos. Todos. É, mas a gente já vai começar. É só para dizer que viemos até à Terra-Chã, a casa do senhor Henrique Tristão, que é conhecido como Henrique Cabasso, não é? Henrique Cabasso. Isto era um homem que corria esta ilha toda atrás de uma tourada. Ele e a esposa. Tem 93 anos, está reformada há 28. E pronto, eu acho que tem algumas histórias engraçadas para nos contar, que é mesmo assim. Ó, senhor Henrique, o senhor está bem disposto agora? Está bem disposto. Pronto. Agora, assim, está, o ano passado teve a atrapalhar. Está a tintear. Tive a trabalhar, as pernas estão mais ou menos despachados. Uhum. Tem umas dobradiças, são 1,40 m, não é? Exatamente. Ainda vá. Ó, senhor Henrique, o senhor onde é que trabalhava? Na Florestal? Na Florestal. Trabalhou muitos outros? Trabalhei lá há 28. Uhum. E depois eu podia apanhar a reforma inteira, mas não apanhei, porque aqui o Adriano ia pedir ao engenheiro, eu vinha para a casa dele, não era assento na folha. Oh. Já percebi. E a doutora Cruz também. Eu estou a perceber. E depois, foi trabalhando sem assentar na folha, como deve de ser. Não apanhei a reforma inteira. Senão, apanhei a reforma inteira. Ok. E apanhou o quê? Falta um bocadinho? Apanhei 28 anos. 28 anos de reforma? 28 anos. Era 30. Uhum. Faltou dois. Faltou dois. Sim, senhor. Ó, senhor Henrique, o que é que leva o senhor, ou o que é que levava o senhor a ir a todas as touradas da nossa terra? É um carrinho que tinha. Eu sei que era um carrinho. É um carrinho. Mas era o gosto pela tourada, era? Eu tinha um carrinho. Sim. E as freguesias todas, não há nenhum aqui na vida. Já não tem o carrinho ou ainda tem? Tem, ainda tem. Sim, senhor. Isto, há pouco estávamos aqui a conversar, o senhor foi operado o ano passado, mas a coisa agora tornou a recuperar, não é? Agora ficou bom. Uhum. Agora ficou bom. Sim, senhor. Agora para a praça ou à praça. Exatamente. À bexiga. Uhum. Tinha pedra na bexiga. E depois os doutores da volta disse assim, eu agora só estou a tomar os compromissos para a próxima, não tem que tomar que corta fora. Isto é como outro que diz, já que vai para o talho, é para cortar essa carne toda para fora. É verdade, é verdade. Qual é o seu ganadeiro? É? Qual é o seu ganadeiro? O ganadeiro é tio Filipe. Ah, sim, senhor. Ia mais atrás das touradas do tio Humberto ou também ia ver as outras? Ia todas. Uhum. Tanto faz este como aquele, eu ia todos. Ia ver Nova, Quatro Reveiras, Fonte Bastada, tudo. Uhum. E há tudo. Gosta de ver um bom touro, senhor Henrique? Hoje em dia, há quanto tempo é que já não vem uma tourada? Este ano ainda não vi nenhuma. Uhum. Mas a mulher, eu pedi aí. Sim, sim. Mas a mulher não pode andar e tem os isolos na voo. Estou a compreender. Gosta de acompanhar? É. Sim, senhor. Sozinho na voo. E depois a minha rapariga, às vezes, diz: o pai vai mais eu e diz, mas não vou deixar a mulher em casa e aos teus. Uhum. Um complementa ao outro. Um complementa ao outro. É verdade. Porquê é que o senhor foi trabalhar para a Florestal? Era aquilo que sabia fazer? Era mestre. Uhum. Mestre de obras? Fazer tanques. Uhum. Fazer tanques, pintar, calhar. Uhum. E era isso. Pronto, nunca trabalhou aqui na terra? Trabalha também. Na terra trabalho. Sim, senhor. Na terra eu que trabalho aqui no meu quintal. Uhum. E tenho uns faixas ali naquela francesa a que vou ressoar. Uhum. E amanhã. Epa, ainda com 93 anos? Bolsa. Isto aqui é que o senhor tem aqui? A batata doce? É batata doce. Isto agora como é? Isto é plantio. É plantar as galhas. Aí é? E depois agora é para tirá-la, corta as pontas. Uhum. E depois torna a plantar. Oh, quando é que vai meter na terra outra vez? É, outra vez é esta semana que vem. Semana que vem, agora ainda neste mês de setembro, é? É. O senhor tem lua certa para meter a batata na terra ou não tem? É? Tem a lua certa, olha para a lua. Não tem, isto não tem lua. Não tem lua. Só tem lua, couves, sem outras coisas. Uhum. Para plantar. Sim, senhor. O senhor, quando ia às touradas, nunca lhe aconteceu assim alguma contorno, lhe pegasse? Nada. Assim? Uhum. Nada que eu arrumava. Sim, senhor. Não ficava muito à frente do touro. Eu gostava muito de comer um assado. Oh, é bom, sim senhor. Oh, senhor Henrique, como é que se chega aos 93 anos? É? Eu sei que é chegar aos 93 é não morrer, mas como é que se consegue chegar aos 93 anos?
Eu não sei, é que nunca tive doença nenhuma, senão esta pelada à bexiga. Nunca tive doença nenhuma da minha vida. Sim, senhor. Nenhuma. E como é a sua alimentação? A minha alimentação é sopas, é aquilo de calha. É o calha, é o que vem à mesa, não? Vem à mesa, come. Sim, senhor. Come-se um pãozinho com queijo ou não gosta de queijo? Queijo? Sim. É todos os dias à noite, a minha ceia é café e queijo. Ah, é? Todos os dias à noite. Vai um tinto ou não vai um tinto? Se não gosta de tinto, um tintezinho, não? Eu faço 20 cheiros. Oh, ok. Eu faço 20 cheiros, tenho aí 20 cheiros. Ao almoço, bebo sempre uns pinzinhos. Ah, gosta do 20 cheiros da nossa ilha, é? Ah, o senhor mesmo é que tem as uvas ou compra o 20 cheiros fora? Compra a uva. Ah, compra a uva? E depois faz, não é? E depois faço o vinho que tenho. Tem uma imprensa, tem você e tem tudo. Oh, que engraçado. O senhor quantos filhos tem? 5. É, pá, tá bom. Não havia mel na altura, não era? Não. A gente tinha que se entreter, não era? Tem uma na América. Uhum. Tem esta aqui, são duas. Sim, senhor. E tem rapaz, agora tem um que embarcou hoje. Pois viu. De férias? Não, de férias não, foi-se tratar. Ah, sim, senhor. Agora. Em Coimbra, o hospital vem uma máquina de fora. Sim. Que agora diz que há 10 doenças que a gente tem. Ah, mas isso é como aos carros. Liga-se o carro ao computador e detecta o que é que tem. Mas é uma coisa mais ou menos, ou. Sei, filho, é mais ou menos, ou não sabe? Está a sofrer de coração. Ah, que talvez os pulmões, isto, aquilo. Sim, sim. E depois os doutores aqui, um diz uma coisa, outro diz outra. Para fora. E depois agora teve um doutor que disse: não, tu agora vais a eles ver. Ok. E marcou-o. Oh, está certo. Pois ele agora tira com os exames a máquina e a máquina que acusa aqui que a gente tem. Eu estou a perceber. Vocês um doido, vocês costume, vocês da cabeça, não. Qualquer coisa, e já vai estar a tratar, a controlar. Oh, não sai ao pai, que o pai está aqui com um disparate. É, bem, nunca tive doença nenhuma se não sei operado. Isso está a ver? Com 93 anos não é fácil, que é mesmo assim. O que é a vida do senhor Henrique hoje em dia? É aqui por casa? É aqui por casa, vou à cidade receber, aqui dou umas voltas aí, que as quatro mais a mulher a gente vai dar umas voltas aí. Ah, andar um bocadinho a pé, é? Vai-se andar um bocadinho a pé para aqui, para não, cima? Não, de carro. Ah, de carro, de carro. E não foi à Serreta este ano? Isso não foi. Está na subinuada. Ah, foi? Tá, a sua esposa está de pernas esticadas aí, não está? Está de pernas esticadas a esposa, não está? Não. Ah. Anda com... Moloitas? Um andarilho? Aí. Ah. Isso sempre dá ela mais anda, ajuda? Ela anda, ela vai daqui se apegada, às vezes já aparece uma coisa, mas vai daqui para o portão. Ah, está bom. E vai andar lá agora, vai uma consulta dia 1. Lá foi de um saco à praia. E vai agora fazer uma consulta. E depois agora no dia... Dia 4 de mês que vem, vai outro jornal que eu acho agora que vai responder hoje. Já percebi. Ah, por causa da. Ela já recebeu uma homenagem. Por causa de ter caído, não foi? Ok. Foi um quarto, que deu um toquezinho nela, não foi? E foi. Estava a rodear. Ok. E ela ia passei fora, bateu. E agora já vai em 2 anos e meio, quase 3. E agora quase vai responder. Está certo, está certo. Quase não tinha carta, não tinha nada. Olha que chatice, menino. Que chatice. O seguro ainda pagou 7 mil. Bem, o senhor sempre viveu aqui nesta casa? Não, eu vivi aqui na casa que era do meu pai aqui chora. Oh. E é minha, essa casa é minha. Sim, senhor. E depois já coloquei esta mulher. Nessa manhã valámos o bem com o meu pai e aquilo, e depois me caí a estar aqui. Ok. E no tempo de juventude também, a sua juventude foi sempre aqui à volta? Sempre aqui à volta. Sim, senhor. E em tempo, isto foi 40 contos no tempo, e esses são uns trompaços para ganhar este dinheiro. Para ganhar este dinheiro, é verdade. Me caí também uns passos ali, 7 alcanços aqui na Canal Francesa, daí... 600 contos no tempo. Já foi mais recente. Era um bocado dinheiro. Era um bocado, é verdade. Já tive 3 carros. Oh, está bom. Já tive um Renault. Ah, homem. Já tive 2 Volkswagens. Qual é o carro que o senhor gosta mais? Há uma marca que prefira, não há? Não. Não há. Eu não posso guiar com os carros.
Oh. Eu só posso. Isto é a minha carteira de moto. Ah, isto é tanto daqueles carros pechinchinhos. É. Fazem. Não é? Que andam muito depressa, com a mim, não é? É verdade. Isso é o que está. É verdade. A sua. O senhor só trabalhou na Florestal ou fez outras coisas durante a sua vida? Eu trabalhei com o meu pai, que ia só muito tempo. E depois a minha mulher trabalhava com esse engenheiro que era o. João de Brites, que morava ali na Mar de Zez, que hoje é. Sem dia. Mora lá o ministro. Sem dia, o ministro da República. A mulher trabalhava lá em casa de engenheiro e depois é que a coisa disse: oh, meteu o homem à barbeira de trabalhar para cá. E depois eu disse ao meu pai: e eu, chamou-te a tua sorte. Exatamente. E depois eu disse a ele: eu venho, mas é para ganhar todos os julhos. O pessoal no moto não ganha todos os julhos. Pois é verdade, é verdade. Ganhava-se, era verdade. E disse: oh, isto não é meu, isto não posso fazer isto, não é meu. Já só vou, então não vá. E depois daí, a duas semanas, a mulher teve o recado que era para eu chevulha. É ganhava. É verdade. A partir, o senhor reforma-se com o tá, que tá. A gente está, aqui está mesmo a acabar. Ah, ok, sim senhor. A sua esposa é tia Rosa, é? É tia Rosa. E o senhor é o tio Henrique, é? E porquê que acabasse? Porquê que acabasse? É acabasse, meu pai era cabaça. Ah, era? Esse é sempre. Mas vendia cabaça ao seu pai, não? Meu pai já morreu. Isso aí, mas ele vendia cabaça, por isso que era cabaça, era? Oh. Já cuido a rocha de fechão. Ah. Diretamente aqui da Terra Cheia, não é? Terra Cheia. Sim, senhor. Isto é. O senhor então veio para casa com que idade, senhor Henrique? Eu vim para casa com 66? 72? Não, eu vim para casa mais cheio. Ah. Eu vim para casa aí com 65 talvez. Ah. Faltava 5 para a reforma. E eu perguntei-lhe lá, quando acordavam, um tempo estava a ganhar 90 escudos por dia. Ah, 90 escudos por dia? Sim. E depois a reforma dava 70. Dizia, bem, vou-me embora para casa, não vou trabalhar mais já. E depois vim para casa. Nunca se arrependeu de ter vindo para casa? Não. Com aquele dinheiro? Não. E nunca mais me lembrou sequer de moto. Ok. Eu era de moto, no Monte Brasil, em casa dos engenheiros. A calhar, aquilo que trouxe para casa dava para viver? Dava para viver. E depois eu fui à América 3 anos. Reforma de férias, férias. Ah, reforma de espiada, ok. E depois trabalhei lá em casa de uma marquena, o patrão era São Miguel. Oh. Às 10 horas à hora. E depois o patrão disse: o marquena diz que também é coisa para ficar cá. E depois ele disse: pá, pois eu não apanho, a idade que tenho, não apanho reformar aqui. Pois é. Não quer. Não quer. Quanto tempo é que teve na América? Hã? Quanto tempo esteve na América? Esteve na América 3 meses. De só, foi mesmo uma só... vez 3 meses e dali a 2 anos mais 4 meses. Estou daqui lá fora? Ah, mas estou não, mas há país. Em que zona da América que foi? Hã? Em que zona? Foi na Califórnia ou cá em Não é. Ah, agora cá em baixo. Quem é? Agora que a minha rapariga está lá em cima. Na Califórnia? Sim, senhor. A minha mulher já foi lá uma vez. Sim, senhor. Imagina que dizia que era muito longe. São 4 horas. Ah, nem em cima é muito longe. Oh. É, são 8 horas. Ela apanhou o avião aqui, chegou lá fora. O outro já tinha saído para cima, foi no outro dia. Sem saber falar. É verdade. O senhor não sabe falar inglês? Cana. É português e está bem bom, não é? É português e está bem bom. E é para quem quiser. É para quem quiser. Sim, senhor. Vive-se bem hoje em dia, senhor? Hã? Vive-se bem nos dias de hoje? É bom, consolar. A gente tem uma reforma, as duas que a gente não gasta tudo. Ainda resta dinheiro, não é? Oh. Sim, senhor. Senhor Henrique. Estou a ganhar 600 e tal. Ah, está bom. A minha mulher está a ganhar 520. Ah, oh, mas o que o senhor diz, não dá para gastar tudo. Não, cá nada. Cá nada. Dá para a batata doce e ainda resta. Oh, a gente tem um bocadinho de dinheiro bom no banco, bom. Oh, está bom. Nasci isso é muita gente. A gente se morreu. A gente se morreu. Eles não gastam nada com a gente. Ok, sua máquina.
Chama-se Henrique Tristão, mais conhecido por o Henrique Cabaça, aqui Henrique da Terra Xã. Epá, foi uma maneira diferente também da gente vir até à Terra Xã e de conversarmos com alguém que viveu até aos 93, não é? Ainda hoje. Passa agora em outubro. Em outubro de 93. Com 93 mantém os mesmos hábitos de vida. É a mesma coisa. A mesma coisa. Não falha nada, não é? Eu juiz. É que não querem nada. Se eu tenho aí um pai, também está meio coisa, não é? Está. Mas está ligado e a coisa está corrompida? Não, aqui está cá sarado. Está quase sarado. O que é uma variz? É uma frisazinha que nasceu aqui. Ok. Ah, sim senhor. Mas está quase bom. Olha, eu amanhã vou fazer o curso, mas amanhã é capaz de ser o último dia. É umas frisazinhas que nasce. Sim. E é que estou sará. Já percebi. O senhor não é diabético nem nada, não? Não. Ah, não, por enquanto não. Sim senhor. Sr. Henrique, levanta-se muito cedo, logo de manhã? Ou não? Levanta-se cedo de manhã? É de manhã, 9 horas, 10, 11 horas. Ah, está bom, isso está bom. É amanhã que eu vou levantar cedo, que vou para fazer o coletivo aqui abaixo. Sim, senhor. Os outros dias, e disseram-lhe amanhã, é para levantar lá para as 10 ou 11. Está bom. E vai passando... Mas já levanta-se sempre mais cedo. E atualmente vai passando os dias entre a terra, vê-se um bocadinho de televisão... É limpinho, limpinho, assim. É verdade, está bem limpinho. Está bem limpinho, só tem aí laranjeiras, tem aquilo que é abóboras que vai nascer ali. Abóboras. Abóboras, batata doce, inhames. Aqueles inhames devem ser para o ano. Inhames é para o ano. Não, é este ano. É já este ano, não é? Já tem de inhames. Tem ali um bocadinho de vinha. Este inhames é de um pedaço que eu tinha aqui em cima. Mas já não posso olhar acima que é só muito de grau. Ok. Eu arranquei-os, tiro-os para baixo e para cima. Está mesmo aqui ao pé de casa. Mas sim, é que eles são bons, é inhame branco. Upa, é bom. É bom. Um bocadinho de linguiça e alguns torresmos e um ovo estrelado. E um copo de vinho de cheiro e está feito. E ainda mato todos os anos. Ah, todos os anos. Tem ali um... Um percuinho, está a ficar engrosso. Ah, trata dele todos os dias, do percuinho. Hã? Trata do percuinho todos os dias, como é normal, não é? Isto vai mantendo o senhor ativo, não é? Durante o dia inteiro. É. Nunca para. Não. Sim, senhor. Agora estava a ver televisão. E depois o rapaz também disse. Ela era pior, já estou mais a mulher. Oh. Mas tenho um subchefe, mora aqui em Funchal. É um amigo, meu rapaz foi lá abaixo ao hospital e eu disse que ele que embarcava hoje, mas não se assustasse, eu estava normal. Mas vim aqui que exatamente. Eu vejo os dias almoçar cá, aqui. Oh. Está a morar ali em Funchal. Sim, senhor. Ó, Sr. Henrique, um grande abraço. Eu. Muito obrigado e até uma próxima, se vocês quiserem. Obrigado. Meus amigos, em Filósofos da Terra, eu volto a lembrar, chama-se Henrique Tristão, mais conhecido por Henrique Cabasse, 93 anos, natural aqui da Freguesia da Terra Xã. Até uma próxima, se Deus quiser.